todo de Rio Grande, Vermelho, Leandro, Leandro do Catacima de Acre. Por acaso toda a companhia, cadê Fábio Alonso? Junto conosco, vice-prefeito Pelé, toda a Câmara de Vereadores também com você, muito obrigado, aquele abraço a cada um de vocês, ao secretário, gente que faz a festa, ao deputado Ricardo Madalena, junto conosco também na noite, abriu a porteira, mandou, lançou, levou por acaso, todo da Califórnia puxando ele, levando.